estonianas. Eu li em algum lugar que os estonianos são muito individualistas, separados. Ah, Aston. Mijn beeld van Aston is dat ik heb gehoord dat ze gecalculeerd en kil zijn. Estonia is echt high-tech. Er zijn overal wireless gaan. Elav legend, Viru Valge. Os estonianos são tão educados que deixam eles sendo futebol ganharem, para não ficarem tão maus.